Today, April 13. My mother will be today, if she's here, 93 years old. Right? She passed away seven years ago. And this is to honor my mother today, April 13. Happy birthday to my mother. Happy birthday. Right? So, these are some pictures from my mom. We celebrate my mother's life. A mãe gosta de fazer tudo. Eve Snow. Eve Snow. Ela Marco. Ela e Marco. Que agora estão juntos, together. Ela e Marco together now. Okay, Happy birthday to my mother. Happy, happy, happy birthday. E continua olhando por nós. Então, hoje, faz sete anos que a minha mãe partiu. Ela está fazendo hoje 90, 93 anos, né? Então, viveu maravilhosamente bem. Fiz tudo para dar uma vida melhor para minha mamãe. Então, tá aí. Né? Então, festejando. Happy Birthday, Josefa. Happy, happy birthday. Para quem gosta aí, torcedora do Flamengo Arretada. Formada em corte de costura... Então, minha mãe, minha mãe teve vida, uma vida tranquila do jeito que eu pude dar. Então, Happy Bird, Josefa! Happy Bird! Marco, meu filho amado, olha pela vovó, né? olha pela Josefa. Né? Então, é isso aí. Até o dia que a gente se encontre. Beijo, beijo, beijo a vocês. Mamãe e Marco. Happy Bird, Josefa!